Aí, seus cu de burro! Hoje é dia de atacar a coleta, de usar coelhão na coleta, hein? Abrir rali em castelo de madeira, brincar de gangbang em castelo 17 com 10M de poder. Hoje é dia de maldade, gurizada! Chegar plantando um pé naquela porra. Aqui o bagulho é doido, hein?